tosse seca, nariz entupido e dor de cabeça. Tosse seca, nariz entupido e dor de cabeça? A primeira palavra que vem à cabeça é gripe. No entanto, esses também são sintomas de outras doenças. Compreenda que a gripe é causada pelo vírus influenza. Os sintomas da gripe são febre alta, dor de cabeça, mal-estar, mialgia, que é a dor muscular, calafrios e coriza. Uma gripe leve poderá durar em torno de 1 semana. Já a tosse poderá durar por até 2 semanas. A gripe poderá ser passada para outra pessoa, principalmente através da tosse ou espirro. Você deve estar se perguntando: como saber o que eu tenho quando os sintomas forem tosse seca, nariz entupido e dor de cabeça? A seguir, você acompanhará as doenças mais comuns que possuem esses sintomas além da gripe. Resfriado. Apesar de ser confundido com a gripe, o resfriado é uma infecção causada por vírus que afeta principalmente o nariz e a garganta. Os sintomas mais comuns são dor de garganta, coriza, obstrução do nariz, dores pelo corpo, rouquidão e dor de cabeça. Asma. Difícil respirar quando a asma está atacada, pois os brônquios ficam estreitos diante o seu inchaço e inflamação. Os sintomas mais comuns são tosse, chiado na expiração, falta de ar e sensação de aperto ou opressão no peito. Pneumonia, acarretada por infecções virais, bacterianas ou alérgicas que atacam principalmente o aparelho respiratório superior. Essa doença é mais comum em crianças que sofrem inflamação nos pulmões, preenchendo o espaço ocupado pelo ar por líquidos e pus. Os sintomas mais comuns são febre alta, tosse com fortes dores no peito, catarro e dificuldades para respirar. Rinite alérgica, causada principalmente pelo contato com a poeira, mofo, cheiros fortes, produtos químicos, cigarros, mudanças de temperatura e umidade. Os sintomas principais são coriza, espirros, coceira no nariz e obstrução nasal. Amidalite, inflamação das amidalas acarretadas por vírus ou por bactérias. Os sintomas principais são dor de garganta, dor ao engolir, febre, mau hálito e inchaço dos gânglios do pescoço. Dor de ouvido, infecção bacteriana do ouvido médio, localizado entre o tímpano e o ouvido interno. A dor de ouvido é comum principalmente em crianças. Sinusite, causada principalmente por alergias ou infecções virais e bacterianas. Sinusite é uma inflamação da mucosa que reveste os seios da face, cavidades do crânio em torno do nariz. Os sintomas principais são dor de cabeça, inchaço nas pálpebras, nariz entupido e dor nos olhos. Fique por dentro, curta este vídeo e inscreva-se no canal FC Notícias.